Jornale Giovana Felice. Oferecimento: Complexo Hospitalar Astrogildo de Azevedo, Companhia dos Bichos, Unimed Santa Maria, Zana, Pampeiro Volkswagen, Rede Super e Multirural Agro Cerealista Ferigolo. No bloco Empreendedorismo desta edição, vamos acompanhar a presença do programa Giornale na celebração dos 25 anos da Rede Super, com a exibição de momentos que marcaram a grande noite, que teve como cenário o Monte Lago, em Santa Maria. O bloco Direito aborda o tema Direito e Startup, com a presença do advogado Dr. Henrique Camargo, sócio do escritório José Eri Camargo. Ele pertence à terceira geração de advogados da tradicional família Camargo. No bloco Saúde e Bem-Estar, o nosso convidado, mestre e doutor na área de reabilitação oral, doutor Henrique Olweg, nos esclarece sobre a sua especialidade, com 30 anos de reconhecida atuação em Santa Maria e região central do estado. E no bloco Cultura, música no Giornale, com a participação dos artistas Tony Guimarães e Osmar Fernandes. Bloco Empreendedorismo. Um convite. Clássica Interiores. Luz da Lua. Árquia Empreendimentos Imobiliários e Arquitetura. E Posto Aires. Há mais de 15 anos oferecendo serviços de qualidade com comprometimento. Olá, está no ar o Giornale. Acompanhe neste primeiro bloco a cobertura do programa Giornale nas comemorações dos 25 anos da Rede Super, primeira rede de supermercados independente do Brasil, nesse formato. Confira agora os momentos mais importantes da grande noite que teve como cenário o Monte Lago, em Santa Maria. Comemorar 25 anos da Rede Super para nós é motivo de muito orgulho e muita gratidão. Nós que somos os fundadores da Rede Super, estivemos com ela desde a sua fundação há 25 anos atrás, quase 26, isso nos enche ainda mais de orgulho. E a mim, então, especialmente por ser presidente da Rede Super já por vários anos, aí no 15 anos já na presidência, é motivo ainda de muito mais orgulho e satisfação. Então, o que eu tenho a agradecer muito a Rede Super, aos meus parceiros, aos nossos colegas diretores que estiveram sempre junto conosco, aos nossos familiares que sempre nos apoiaram, enfim, os nossos colaboradores, os nossos parceiros da Rede Super e, enfim, a comunidade que sempre nos recebeu muito bem nos bairros e nas cidades onde nós estamos atuando. Então, sempre gratidão, muita gratidão. Obrigado. Esses 25 anos de Rede Super representam muitas emoções, muitas conquistas, lembrança de um tempo difícil lá atrás, quando a gente começou. Eu comecei empresa, eu tinha 17 anos, junto com a minha mãe, quando eu fui municipado. 3 anos depois veio a proposta de a gente entrar para esse grupo seleto de pessoas e, através disso, formar a Rede Super. Isso me traz muito orgulho, me traz muita emoção, eu fico muito emotivo de falar nisso. Pois a Rede Super foi períodos que a gente passou de muitas conquistas, algumas dificuldades, algumas incertezas em saber se ia dar certo ou não, se realmente eu teria condições ou não de participar desse grupo. Então foi anos que nos trouxe períodos que nós tivemos que nos reinventar, de dificuldades, de aprendizados,
de inovações e de muita concorrência, de conquista ao cliente, de conquista ao fornecedor, de mostrar para eles a nossa capacidade de sermos hoje uma rede super. Assim veio com nós alguns franqueados, alguns colegas que apostaram na nossa proposta e hoje estamos aqui comemorando esses 25 anos da rede com 72 lojas. Para mim é muito satisfatório. É uma coisa muito grandiosa, que é inexplicável essas palavras até, porque representam muitas e muitas coisas no meu coração e lembranças que jamais serão apagadas na minha memória, porque foi assim que eu fui feito, através da Rede Super, ao qual eu desejo os parabéns e toda a felicidade do mundo e que venha todos os outros anos de 25 anos. Muito obrigado, Rede Super. Sou muito grato a ti. Falar da rede, 25 anos da Rede Super, me enche de orgulho, de esperança, de gratidão, porque eu sou parte integrante da construção dessa rede. A ideia inicial, eu fui um dos mentores da Rede Super. Então, para mim é um orgulho, uma satisfação. Quando cheguei aqui hoje, fui abraçar meus colegas, que nós tínhamos muito a comemorar e agradecer a Deus por isso. Foi um plus, foi algo diferente que foi feito e que só conseguimos isso aí graças ao espírito de associativista que existia dentro do Sindicato do Comércio Varejista, que fez com que todos comungassem com o pensamento de uma ideia e, além disso, a dificuldade que nós tínhamos na época, que foi em 1996. E para a dificuldade que nós tínhamos na época, nos obrigou, através desse espírito associativista, essa possibilidade de se juntar, para comprar junto, para ofertar junto, e o resultado está se vendo aí. Já passaram-se 25 anos com a graça de Deus. Então eu me ajoelho diante de Deus em agradecimento pelo que nós conquistamos, todos nós, não só os 7 sócios da rede que tem hoje, como todos os nossos parceiros de Santa Maria e fora de Santa Maria. Um abraço a todos os nossos colegas, nossos amigos, fizemos muitas amizades, ficamos velhos dentro da rede. Hoje os filhos nossos estão tomando conta, filhas, e nós estamos aos poucos deixando já de atividade. Mas estamos olhando de cima e temos a satisfação de ter a continuidade da rede, isso que é mais importante. Precisamos que haja continuidade. E nós temos planos para isso. Estamos em expansão, estamos trabalhando para isso e chegaremos muito mais além do que já temos hoje. Muito obrigado. É uma história toda, né? Porque quando a gente iniciou esse projeto, lá atrás, poucas pessoas acreditavam. E nós, através do Sindigêneros, que é o Sindicato de Gêneros Alimentícios de Santa Maria, iniciamos todo esse processo. E ficamos um ano antes de começar exatamente a primeira promoção que a gente sempre imaginava que seria aquilo que iria nos fazer a diferença. Por quê? Porque nós estudamos a legislação toda para fazer algo que fosse duradouro. E felizmente, a Rede Super de Santa Maria, que foi a primeira rede do Brasil, serviu como exemplo para muitas outras redes que surgiram pelo Brasil afora, não só no segmento de gêneros alimentícios, como também na construção civil, farmácias, restaurantes, que passaram a se agrupar para poder concorrer melhor com os grandes grupos e, felizmente, um projeto que deu certo. São 25 anos de uma história e eu tenho certeza absoluta. Hoje nós somos a maior rede do Brasil, nesse tipo de segmento e, certamente, com os parceiros que nós temos e com mais parceiros que virão, nós vamos continuar essa grande luta
de atender melhor, cada vez mais e cada vez com preços mais competitivos para os nossos clientes e levando conforto, lojas mais modernas para os nossos clientes. Da Rede Super, muito obrigado por estar junto com a sua comunidade e agradecendo todos os clientes e os amigos, muito obrigado. Bem que nós, os diretores atualmente, também somos fundadores da Rede Super. Então, muito obrigado a vocês por terem confiado a mim por esse período agora, nos últimos praticamente 15 anos que eu estou de presidente. Então, mais uma vez, a todos vocês, meus queridos irmãos, colegas, praticamente, muito obrigado. Para mim, a Rede Super representa o passo da minha vida. Que antes da Rede Super eu tinha um bolichinho pequeno de esquina, lá na Coab Teneves. Hoje eu tenho duas lojas bem situadas. Tudo o que eu tenho hoje agradeço à Rede Super. Para mim é uma alegria estar comemorando isso aqui tudo, porque foi um aprendizado muito grande que a gente conviveu aí com os nossos colegas aí. E é tudo de bom. Eu cresci, a gente aprendeu e temos aí trabalhando em busca de mais resultados futuros. Primeiro que é uma satisfação ao Rodrigo Dessa, nosso vice-prefeito, e eu aqui, dar um parabéns para a Rede Super. São 7 integrantes, eu já falei, os 7, nossa numerologia, é o número da perfeição, da integridade. Eu fico muito feliz que a Rede Super começou aqui em Santa Maria e é um grande exemplo, um grande modelo, o melhor, como diz o nosso hino, o Rio Grande do Sul, serve de modelo a toda a terra. Portanto, parabéns, são 25 anos. Sucesso absoluto, geração de trabalho, geração de renda, mas acima de tudo, um trabalho muito bacana, um trabalho que é feito no anonimato, que é um trabalho de solidariedade. Parabéns para toda a equipe da Rede Super. Bom, é uma alegria muito grande estar aqui comemorando 25 anos da Rede Super, uma rede que é motivo de orgulho para nós santamarienses, né? Uma rede consolidada e que os seus diretores, né, são muito participativos na sociedade, logicamente que defendem os interesses da sua classe, mas também olham o interesse da cidade como um todo. Então é uma alegria muito grande estar aqui abraçando esses nossos amigos e comemorando os 25 anos e vamos lá, rumo aos 50 anos.
seguir, no Bloco Direito, a presença do advogado Dr. Henrique Camargo. Volto em instantes. A oxigenoterapia hiperbárica é um tratamento muito eficaz para a recuperação de feridas agudas ou crônicas e de difícil cura, como as decorrentes da diabetes, queimaduras graves ou geradas por acidentes. Na oxigenoterapia, o paciente recebe oxigênio puro em modernas cápsulas hiperbáricas, acelerando sua recuperação com mais chances de cura e reduzindo o tempo de internação. No Complexo Hospitalar Astrogildo de Azevedo, você encontrará um centro completo da especialidade, um dos únicos do Brasil. Pronto para atendê-lo. A minha experiência com o aplicativo da Rede Super foi que eu moro ali perto do Rosário, vi um outdoor que falava sobre baixar o aplicativo e comprar. Nunca tinha comprado online em supermercado, mas de delivery de comida. Eu sempre chego meio cansado do trabalho e, na verdade, eu sou meio preguiçoso também pra fazer compras e tudo mais. Pra quem quer essa comodidade, é muito prático. Eu super indico o aplicativo, acho que você deveria baixar e pelo menos ter uma experiência de ir no mercado de uma forma diferente, de uma forma virtual. Multirural Agrocerealista Ferigolo, há 22 anos empreendendo com força no segmento do agronegócio no estado do Rio Grande do Sul. Empresa tradicional com sede em Nova Palma, especializada no comércio de produtos agrícolas, assistência técnica e projetos para custeio e investimento. Distribuidora oficial Bayer Crop Science e Calcários DB. Recebemos grãos para armazenagem e comercialização nas unidades de Nova Palma, Júlio de Castilhos, Quevedos e, em breve, em São Cepé. A Multirural caminha lado a lado com o produtor rural, propiciando rentabilidade em todos os ciclos da sua lavoura, através de soluções, orientações e produtos com qualidade comprovada. Multirural Agrocerealista Ferigolo. Benefícios em todos os campos. Oi, gente, tudo bem? Estamos aqui então apresentando o meu novo espaço, o Norberto da Cas Lounge, aqui na General Neto com Travessa Castle. Uma proposta diferente, uma proposta onde você vai reunir amigos, familiares num grupo pequeno. É um espaço aconchegante, preparado para até 50 pessoas. Aqui nós vamos comemorar aniversários, jantares cooperativos, nós podemos fazer qualquer tipo de eventos, bodas, festas infantil, para aquelas pessoas que querem comemorar e brindar com o seu grupo intimista, né? Então isso preparamos para você, além de trabalhar em grandes eventos, em todos os locais da região, agora a gente tem mais essa proposta. Bem-vindo à geração W do SUV. A geração de quem quer mais tecnologia e mais tempo com os amigos. A geração de quem quer mais liberdade. A geração de quem quer mais design, mais potência na subida e mais finais de semana. É a geração de quem quer tudo isso e muito mais. T-Cross, Taos e Nivus. Seu próximo SUV é mais que SUV. É SUVW. Volkswagen. A Arquia Empreendimentos Imobiliários e Arquitetura desenvolve e executa projetos residenciais, interiores, comerciais, loteamentos e condomínios, gestão de obra e consultoria, sempre com foco nas soluções e no bem-estar do seu cliente, baseada nos pilares da organização, segurança, conhecimento e excelência. A empresa concretiza com maestria o seu projeto de vida nos segmentos de arquitetura, construção, imobiliário e coworking.
Com um perfil inovador e para estar mais próximo de você, a Arkia disponibiliza a hospedagem Casa Container Boutique em Itaara, lote 500 container, um projeto perfeito para seus momentos de lazer e conforto em contato com a natureza. A arquiteta Débora Marcuso, com a expertise de mais de uma década no segmento, é a responsável técnica e a empreendedora frente à Arkia Empreendimentos Imobiliários e Arquitetura. Arkia Empreendimentos. Seus planos, nossos planos. O Unimed Card que você conhece ficou ainda melhor. Para dar um up na saúde. Para dar um up nos benefícios. Para dar um up no dia a dia. Unimed Card Up. O cartão de saúde que dá um up no seu jeito de viver. Com acesso aos serviços da Unimed Santa Maria e rede referenciada. E também um clube de vantagens com benefícios em grandes marcas. Compre pelo site em unimedcardup.com.br. Venha para a Black Friday da Companhia dos Bichos. Entre os dias 21 e 24 de novembro, nas 5 lojas da Companhia dos Bichos, você vai encontrar descontos de até 40% em diversos setores. E nos dias 25 e 26 de novembro, a Matriz na Bozano ficará aberta 24 horas para você aproveitar a explosão de descontos que vem por aí. Você não pode perder. Black Friday da Companhia dos Bichos. Nossa missão é fazer seu pet feliz. Bloco Direito, um convite, PRS Monitoramento, Sul Contábil Assessoria Empresarial e Shelly Mavi. O Bloco Direito de hoje conta com os esclarecimentos jurídicos do advogado Dr. Henrique Camargo. O profissional pertence à terceira geração de uma família de advogados renomados de Santa Maria, dando seguimento à tradição e credibilidade de quase 6 décadas na área jurídica, sendo sócio do escritório José Eri Camargo Advogados Associados. Natural de Santa Maria, formado em Direito pela Faculdade de Direito de Santa Maria, a FADISMA, mestre em Direito da Empresa e dos Negócios pela Universidade do Vale do Rio dos Sinos, a Unisinos, com participação em curso de extensão na Universidade da Califórnia, especializado em Direito Tributário pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, a URGS. Dr. Henrique é docente do curso de Direito da Faculdade de Direito de Santa Maria. É com grande honra que lhe recebo aqui, doutor. Você que está dando continuidade a este legado que principiou com o seu avô, Dr. Eri Camargo, na sequência com a atuação veemente do seu pai, Dr. Luiz Fernando Camargo, e você soma seu talento e profissionalismo com toda essa tradição familiar. Uma missão e um compromisso muito grande manter essa trajetória que transcende gerações. Seja muito bem-vindo ao Jornale, Dr. Henrique Camargo. Muito obrigado, é um prazer estar aqui hoje. Espero contribuir de alguma forma aqui com nossos conhecimentos. E, de fato, essa trajetória aí do escritório com mais de 60 anos, ela traz uma carga muito grande para nós, né? Uma responsabilidade para seguir os passos do meu avô e também Sim. do meu pai, mas tem um lado muito bom que é o privilégio, né? De estar próximo deles, atuando com eles, aprendendo no dia a dia, que poucas pessoas têm essa possibilidade, né? Então eu me sinto um privilegiado de poder trabalhar com pessoas que têm um conhecimento enorme e são reconhecidos na sua área e até mesmo academicamente quando se trata de professores e profissionais, né, do gabarito deles. Perfeito, doutor. E você cresceu ouvindo, né, sobre direito, né, sobre a área jurídica. De fato, eu nasci dentro de um escritório, né? Eu nunca pensei em outra coisa a não ser a ser advogado. Sim. Então eu participei desde o início da constituição do escritório pelo meu avô lá, claro que a partir do momento do meu nascimento, do momento de brincadeira, onde nós íamos no escritório, e até mesmo eu participei da graduação do meu pai quando ele se formou em Direito. Eu tinha poucos anos,
mas eu me lembro muito bem que meu pai é formado em engenharia mecânica pela Federal e posteriormente ele fez direito também pela Federal. Então eu tive a oportunidade de ver essa evolução e essa construção também da carreira de ambos advogados, né? Meu pai e meu avô. E são momentos que você carrega para toda a vida, né? Com certeza. Sabemos que a responsabilidade é imensa, mas a sua capacidade lhe favorece. Muito obrigado. A sua área de atuação é voltada ao direito empresarial, né? E está muito em voga a criação das startups. Mas o que são, de fato, as startups, doutor? As startups, na realidade, surgiram a definição a partir daquelas empresas constituídas lá no Vale do Silício, nos Estados Unidos, né? Hoje, o conceito mais popular, né, aquele mais utilizado, vem de um livro chamado Startups Enxutas. Nesse livro, escrito por Reis, ele diz que é toda a instituição humana que propõe-se a criar um produto ou um serviço sob condições extremas de risco, onde eu não tenho a previsibilidade de identificar o que vai ser feito. Então, é uma empresa que tem muita inovação no seu sangue. Normalmente, a gente pensa em startup, quando pensa no Vale do Silício, que são empresas de tecnologia, como Facebook, Google e outras tantas. Mas startup não está somente na tecnologia. Podemos ter empresas que não são produtoras de tecnologia, mas que se utilizam dela com o propósito de sempre oferecer um produto inovador com o objetivo de resolver, né, os problemas do nosso dia a dia, facilitar ao consumidor as situações que nós vivemos no dia a dia. Então, essas startups hoje, a gente não pode ser atrelado a um tipo societário e também a uma forma de atuação. Aqui é muito mais um modelo de negócio, pensando sempre nessas características: inovação e um alto risco da sua existência, né? Então, é uma empresa inovadora, né, que se baseia em tecnologia, mas isso não é uma regra, né? E visa resolver as dores de mercado, né, ou trazer uma inovação a mercadorias que já existem, né, conforme as suas colocações, facilitando aí o consumidor, né? Exatamente. E é uma mudança, né, de cultura, né? De cultura. Muitas dessas empresas transformam a nossa cultura como um todo, né? Como nós temos inúmeros exemplos aí no Brasil e fora dele. E elas têm uma característica de crescer exponencialmente. Exatamente. Né? Sempre quando a gente pensa numa startup, por essas questões do alto nível de risco, né, sempre nós pensamos que há uma possibilidade de um crescimento exponencial que pode atingir, né, algo extremamente novo também. Sim. Então, isso é uma característica dessa startup. E nesse sentido, empreender em uma startup pode ser um desafio extremamente recompensador. Não é? Pode ser, sim. É algo totalmente desafiador, né? Principalmente pelo cenário hoje brasileiro, mas se eu tiver um lucro, vai ser algo extremamente recompensador. Muito recompensador. Doutor, poderia dar-nos alguns exemplos de startups que temos aqui em nossa cidade, na cidade de Santa Maria, para que o nosso telespectador compreenda de fato, compreenda melhor a sua existência na prática? Sim. Nós temos inúmeras empresas que nasceram aqui em Santa Maria. Santa Maria é um polo, né, acadêmico, educacional. Hoje nós temos a incubadora, nós temos também a própria questão de aceleradoras aqui dentro, que fazem com que essas empresas possam desenvolver essas startups. Então, aqui nós poderíamos elencar inúmeras, né? Mas vou pensar até para algumas que já são mais populares, que são do nosso conhecimento. A primeira que eu indicaria seria a Sul Revendas. A Sul Revendas, há mais de 15 anos atrás, ela inovou trazendo uma plataforma de anúncios de veículos. Antigamente era cultural que a gente procurasse a compra do veículo diretamente na loja, ou nós iríamos para o jornal, né? Para os classificados. Exato. Era a única forma, tanto que tinha muitos anúncios, finais de semana era um bolo de anúncios de carros para que a gente procurasse, porque era a maneira.
lá atrás, o que, que eles fizeram? Utilizaram a tecnologia para criar esse website, para ter acesso mais fácil, um site de busca daquele veículo que vocês estavam procurando. Então, essa inovação transforma essa empresa numa startup. E já estamos falando de uma empresa que já tem muitos anos. E outra característica importante das startups é que elas, diferente da empresa tradicional, elas se renovam. Uma empresa tradicional, como uma empresa de comércio que vende produtos, sapato, bolsa, roupas, sim, ela começa e inicia totalmente a sua carreira, seu tempo, daquela forma e termina dessa forma. As startups têm uma característica de elas se inovarem enquanto tempo. O caso da Sul Revendas, ela começou só com uma plataforma de anúncio, hoje em dia ela já fornece outras questões. Tem uma plataforma de gestão, tu traz ainda questões relativas à emissão de nota fiscal, de controle de estoque, e ela vai se desenvolvendo a partir dos anos, conforme a necessidade dos consumidores, claro, daquela plataforma. Mas nós temos outras empresas, nós temos a Delivery Much, né? Que a Delivery Much começou também como uma empresa que disponibiliza uma praça de alimentação eletrônica, né? Digital, onde vocês podem acessar e procurar o restaurante, o supermercado, a empresa de comida que acha interessante e a partir disso escolher qual delas vai solicitar, né? Vai fazer o pedido para receber em casa. Então, nós já fazíamos esse pedido via telefone, né? Nós ligávamos e pedíamos. Só que aqui nós tínhamos que ligar para cada uma delas e não sabia quais que tinham melhor promoção, melhores condições, prazo de entrega. O que a Delivery Much foi trazer uma plataforma única com todas essas informações. Com todas as alternativas. E isso também é uma mudança cultural, porque todo mundo ligava e todo mundo gostava de fazer aquela ligação. Sim. Mas na realidade a gente acha uma forma, eles oferecem uma outra forma para que a gente resolva o nosso problema. Claro. Tem acesso a todos os produtos e serviços. Facilita. Mais uma vez eles vieram para facilitar o nosso dia a dia. É uma nova forma de trabalhar e empreender, né? Totalmente. E nos tempos atuais é imprescindível pensar nessas alternativas empresariais, não é? De prestadoras de serviço de forma diferenciada. Porque e totalmente diferenciado. Totalmente diferenciado, vai mudar a nossa cultura. Hoje a gente vai não vai continuar mudando, né? Vai. E não vai ser algo que vai cessar aí. Eu tenho certeza que essas empresas já estão pensando em outras soluções a partir desse produto para oferecer para nós. Isso é uma característica da startup. Excelente. E diante dessa modalidade de empresa, né, diferente das habituais, pensa-se que uma legislação adequada também é necessária, né, que as regre, que as regulamente, nesse sentido. Hoje, como eu disse, as startups vieram de origem norte-americana, né? Então foi algo que nós culturalmente associamos ao direito norte-americano. Com essa situação, o Brasil não tinha nenhuma regulamentação capaz de definir algumas regras sobre as startups. Ela era tratada como toda e qualquer outra empresa. Só que, o ano passado, entrou em vigor a Lei Complementar 182, em junho de 2021, que foi considerado um marco das startups. Tanto que o nome dado a ela é esse, né? Marco legal das startups. E foi um passo muito grande, e foi um passo importante, que foi quando as startups, a comunidade das startups, conseguiram conversar com o legislativo para produzir uma legislação, e foi a primeira legislação que trouxe a palavra startup no seu conteúdo. Então foi um marco muito importante, mas infelizmente todas as reivindicações não foram cumpridas, né? Então ainda existem algumas críticas quanto a isso. Então nós, olhando o lado tanto de quem investe na empresa, quanto aquela pessoa que está criando uma startup, a lei foi uma evolução, mas ainda sim nós temos outros passos para serem dados para que a gente consiga incentivar ainda mais o desenvolvimento desse tipo de empresa.
Então, após sancionada a lei complementar, né, que estabelece o marco legal das startups, chega com isso um novo ambiente regulatório, né, e favorável ao surgimento de outras empresas, né, de crescimento, de evolução, de inovação, principalmente pelo seu potencial de desenvolvimento econômico. Perfeito, porque o principal ponto dessa legislação é o incentivo que foi dado por ela para que mais empresas, mais pessoas e até mesmo a administração pública possam investir nessas startups. Porque essa cultura, esse formato da startup exige muito dinheiro. Como ela tem que estar sempre se reinventando e ela precisa utilizar a rapidez para atingir seus objetivos, sob pena de aumentar uma concorrência, o dinheiro é muito necessário. Então, o principal ponto dessa startup é que a gente tenha incentivos para investir diariamente nessas empresas. E a lei complementar veio trazer um panorama com essa ideia. A lei deve desburocratizar o processo de abertura e captação de investimentos. Perfeito. Ela abriu, ela criou algumas, na realidade ela regulamentou e veio trazer no seu corpo algumas formas de incentivos que já aconteciam anteriormente. Sim. Por origem norte-americana, mas que até hoje nunca tinham sido faladas. E também, como eu disse, veio trazer um incentivo para a administração pública, claro, contratar esse tipo de segurança jurídica, né, para atrair novos investidores. Exatamente. É. Isso é muito importante, né, porque incentivos só vão, investimentos, na verdade, só vão ser gerados se nós tivermos incentivos. Caso contrário, as pessoas não vão, claro, colocar o seu dinheiro numa startup, até porque o risco é muito grande. Muito grande. E você concorda com todas as questões que traz a lei? A lei traz algumas situações que a comunidade startup, nós que atuamos nisso, temos críticas quanto a algumas situações, porque tiveram algumas reivindicações que não foram aceitas pelo legislador e algumas até mesmo não foram sancionadas pelo presidente. O principal problema da startup, como falei, é o investimento. E aquela pessoa que pretende investir numa empresa, ela precisa saber qual é o risco que ela vai ter e o quanto que ela pode perder. Infelizmente, hoje, no sistema brasileiro, existe um instituto que é a desconsideração da personalidade jurídica, que é capaz de que o sócio sofra todas as penalizações em razão de dívidas realizadas pela própria empresa. Então, se eu sou um sócio de uma empresa e invisto, por exemplo, R$100 mil, pode ser que eu futuramente responda por todas as dívidas daquela empresa e mais, sim, responda com todo o meu patrimônio. Então, eu posso investir R$100 mil e posso perder 1 milhão, 2, 3, 4. Então, numa empresa startup que pode ter um panorama mundial, essas dívidas podem ser gigantescas. Então, as pessoas não tinham interesse. Por que que eu vou investir meu dinheiro nessas empresas se eu posso perder tudo? Então, claro, com essa legislação, ela trouxe incentivos. Ela conseguiu separar, de fato, o patrimônio, tanto do investidor quanto dos sócios. E isso foi algo vantajoso. Isso vai trazer mais incentivos. Mas, em contrapartida, a legislação afastou duas questões que eram muito importantes. A primeira questão é relativo à atribuição desse investidor na empresa. Isso foi desconsiderado, ou seja, aquela pessoa que investe não pode votar, não pode deliberar, então não tem poder de gerência. E isso é muito importante. Se eu estou colocando meu dinheiro, é que eu possa, pelo menos minimamente, contribuir, né? Participar. E isso eles fizeram a essa exclusão, que foi uma crítica muito grande. E a outra questão é que os rendimentos auferidos a partir desse investimento, eles sofrem uma tributação muito alta, que é a mesma da renda fixa, aquela onde a gente investe nosso dinheiro lá no banco, né? E há um retorno. Onde tem total garantia. Onde tem total garantia. Então, eu equiparando essas duas tributações, faz com que as pessoas pensem: por que que eu vou investir numa startup se eu, claro, posso investir no banco e eu vou receber um rendimento que vai ter a mesma tributação? São críticas que
podem ser alteradas e a gente espera que no decorrer do tempo isso possa... O desenvolvimento das startups, né, que o cenário altere. Altere, exatamente. É preciso uma lei que de fato traga incentivos e benefícios para a evolução dessa plataforma. É, exatamente. Isso faz com que nós tenhamos um desenvolvimento do Brasil, né? Porque essas empresas hoje podem atuar em qualquer ramo, em qualquer país, em qualquer local. Exato. Isso vai trazer sempre desenvolvimento. Tanto no âmbito nacional quanto internacional. Perfeito. E de que forma se desenvolve a assessoria jurídica do escritório nesse sentido? A assessoria, da mesma forma que funciona uma startup, ela tem que agir da mesma maneira, né? Ela tem que ser uma assessoria dinâmica que pense em todas as necessidades dessa empresa e que faça também essa alteração, essa modificação, essa adaptação conforme a evolução da empresa. É importante que os advogados deem assessoria desde o início de uma startup, quando inicia-se, né, até o momento da sua criação, fazer um primeiro contrato com os fornecedores, um contrato entre os sócios, um acordo de cotistas entre eles, até mesmo o desenvolvimento do resto da vida dessa empresa. Essa empresa vai sofrer, independentemente do que acontecer durante o tempo, vai sofrer perdas. Então, vai ter que ter uma relação de direito do trabalho, vai ter que ter uma relação de direito tributário. Então, é por esse motivo que é importante que os advogados que atuem com startups, eles tenham um conhecimento mais amplo, não somente de direito, mas uma característica mais multidisciplinar, que conheça um pouco de empreendedorismo, conheça um pouco de contabilidade, um pouco de economia, porque essa participação é importante do advogado nesse dia a dia. Porque o propósito dessa startup é sempre receber investimentos e crescer, ser escalável. Sim. Esse produto. Então, o advogado participa desde uma microempresa, que às vezes é uma, duas pessoas com um faturamento, pode ser zero, até mesmo uma startup que é considerada uma unicórnio, que vale mais de R$1 bilhão. E nós temos muitas já consideradas dessa forma aqui no Brasil. Então, a assessoria jurídica tem que ter essa adaptação conforme a necessidade dessas startups. Tu pode começar dando assessoria para uma startup que faz um determinado produto e daqui 6 meses ou daqui 5 anos se transformar em outra empresa com outras necessidades. Sim. Então vai haver sempre essa flexibilidade e precisa ter esse conhecimento multidisciplinar. Muito bem-vindo aos seus esclarecimentos, né, sobre este assunto tão interessante. Eu agradeço pelos preciosos esclarecimentos aí sobre a sua área de atuação. Quero agradecer a sua presença aqui em nossos estúdios, a sua consideração e a confiança pelo jornal. Eu que agradeço, foi um prazer. Qualquer outra oportunidade, pode me convidar, eu voltarei, gostei muito. Espero ter ajudado aí com esclarecimento e eu fico à disposição. Com certeza que contribuiu em muito, né, com o nosso telespectador. Foi um imenso prazer recebê-lo aqui e volte sempre. E no bloco Saúde e Bem-Estar de hoje, a presença do mestre e doutor em reabilitação oral, Dr. Henrique Ouveg. Volto após o intervalo. Multirural Agro Cerealista Ferigolo, há 22 anos empreendendo com força no segmento do agronegócio no estado do Rio Grande do Sul. Empresa tradicional com sede em Nova Palma, especializada no comércio de produtos agrícolas, assistência técnica e projetos para custeio e investimento. Distribuidora oficial Bayer Crop Science e Calcários DB. Recebemos grãos para armazenagem e comercialização nas unidades de Nova Palma, Júlio de Castilhos, Quevedos e, em breve, em São Cepé. A Multirural caminha lado a lado com o produtor rural, propiciando rentabilidade em todos os ciclos da sua lavoura, através de soluções, orientações e produtos com qualidade comprovada. Multirural Agrocerealista Ferigolo. Benefícios em todos os campos. Eu
acredito, Giovana, que o principal de tudo é os nossos processos de projetos. A gente tem uma metodologia muito bem definida, muito bem executada. A gente divide o trabalho em etapas. E essas etapas, elas são fundamentais para que a gente conheça o nosso cliente, conheça a complexidade do projeto e, principalmente, a gente elabore projetos assertivos. A transparência nos nossos processos é a nossa premissa, né? Essa transparência que a gente tem com o nosso cliente desde o início. O nosso diferencial é justamente esse, é o nosso comprometimento com o nosso cliente, é a nossa imersão nos projetos de forma global. A gente procura sempre pensar no todo, a Sim. gente não fraciona o projeto. A nossa premissa é a qualidade na entrega, a excelência na entrega. Para nós, excelência de entrega, ela não está associada a metragens. Nós buscamos sempre estar nos reciclando, nos renovando, através de cursos online, presencial, feiras, mostras, muita pesquisa, revistas, arquiteturas internacionais. Tendência, estilo e elegância estão presentes na curadoria da M. Pilau, trazendo marcas consagradas e com exclusividade Viviane Fourier. O vestir-se bem, além de oferecer uma bela aparência, reflete a sua forma de expressão e transmite confiança. Na M. Pilau você encontra as últimas tendências em moda e acessórios. Venha nos visitar e escolha o look que mais combina com você. M. Pilau, no Santa Maria Shopping, Térreo Pasqualini. Complexo Hospitalar Astrogildo de Azevedo. Centro de referência em saúde no interior do Rio Grande do Sul. Uma estrutura que integra o Hospital Astrogildo de Azevedo, a Policlínica Provedor Wilson Aita e o Hospital Alcides Brum, reunindo uma equipe multiprofissional e equipamentos de tecnologia de ponta para ser referência em múltiplas especialidades. Posto Aires, que há 15 anos possui um padrão de qualidade em seus produtos e serviços, inaugura no endereço da Venâncio Aires com Caldas Júnior a loja Select Shell. Conta com uma grande variedade de produtos para alimentação, como lanches, doces, salgados, bebidas e muito mais. Um ambiente que oferece todo o conforto necessário para o momento de abastecer o seu carro e utilizar os serviços do Posto Aires, como troca de óleo, arrefecimento e lavagem. E em cada troca de óleo, você ganha um presente para compor o seu churrasco do fim de semana. No Posto Aires da Venâncio, você também pode fazer suas transações bancárias através do Saque Pague. Posto Aires, há mais de 15 anos, oferecendo serviços de qualidade com comprometimento. Posto Aires, bandeira Shell em dois endereços em Santa Maria e Jaguari, e bandeira Rodóio em São Vicente do Sul. A PRS trabalha com inteligência artificial. Conseguimos fazer grandes projetos para grandes áreas. E esses projetos todos, nós conseguimos ainda comodatar os produtos e os serviços. Então, além de fazer o projeto, nós conseguimos fazer a instalação desses sistemas. Tudo isso com muita tecnologia. Além disso, nós também conseguimos monitorar à distância
com toda essa inteligência artificial de detecção de pessoas, detecção de placas, controles de acesso, portaria remota, fazer todo esse contexto de produtos e serviço à distância de qualquer lugar do Brasil. Então conte conosco com portaria remota, condomínios autônomos, empresas com sistemas com inteligência artificiais, controles de acessos com biometrias, reconhecimento facial, tudo isso monitorado com um aplicativo que cabe na palma da sua mão. Venha você também ser atendido pela PRS. O que nós queremos é trazer para você a segurança que você merece. Bloco Saúde e Bem-Estar. Um convite. Complexo Hospitalar Astrogildo de Azevedo e Unimed Santa Maria. Voltamos com o Giornali. O convidado do Bloco Saúde e Bem-Estar de hoje é uma referência no segmento da odontologia, Dr. Henrique Ouveg. Formado em odontologia pela Universidade Federal de Santa Maria, a UFSM. Mestre e doutor em reabilitação oral pela Faculdade de Odontologia de Bauru, Universidade de São Paulo. Professor do curso de odontologia da Universidade Federal de Santa Maria há 32 anos. Dr. Henrique atua em sua clínica privada na área de reabilitação oral. Ilustre presença aqui em nossos estúdios, doutor. Muito obrigada por aceitar o convite para estar aqui hoje nos subsidiando com informações relevantes sobre sua conceituada área de atuação. Seja muito bem-vindo ao Jornal, Dr. Henrique Ouveg. Obrigado, Giovana. Eu que agradeço o convite para que eu pudesse estar aqui com vocês, teus telespectadores, para que nós possamos fazer um breve relato da área da odontologia. Perfeito, doutor. Doutor, é pertinente esclarecermos inicialmente sobre o que é e o que trata a reabilitação oral. A reabilitação oral nada mais é do que uma especialidade da odontologia restauradora, onde essa especialidade se preocupa, se dedica ao restabelecimento, principalmente da função e da forma de estruturas que foram acometidas por grande perda de estrutura dental ou até mesmo pela perda dos dentes. É interessante frisar nesse momento que todas essas estruturas, embora as estruturas completamente distintas, essas estruturas funcionam de uma maneira interdependente. Ou seja, de uma certa forma, os dentes precisam de tecido gengival, o tecido gengival precisa de tecido ósseo, o tecido ósseo precisa da musculatura e essa musculatura depende de uma articulação. Todos esses componentes, de uma única forma, à medida que um desses componentes entra em colapso, aí entra a figura do especialista denominado reabilitador oral, onde vai tentar, de uma certa forma, de uma maneira com muito estudo, muito planejamento,
tentar otimizar essas falhas de uma dessas estruturas. E solucionar os problemas. E solucionar, né? De uma certa forma, o padrão funcional deste paciente. Consiste, então, doutor, em um conjunto de procedimentos que envolve diversas áreas, né? Que visam, perfeito. Que visam recuperar e melhorar a saúde bucal, né, do paciente quando esta se encontra comprometida. Né? Perfeito. Resumindo. Perfeito. A reabilitação oral, de uma certa forma, nós costumamos dizer que ela atua de forma multidisciplinar. Né? É necessário para reabilitar o paciente como um todo, a parte da área do reabilitador, de uma certa forma, de uma maneira mais simples para que o telespectador possa entender, a área de prótese, mas está muito relacionada com as outras especialidades. Claro. A prótese associada à parte profissional do tecido periodontal, o periodontista, o ortodontista, a cirurgia, seja ela para a colocação de implantes ou não. No final das contas, é um trabalho reabilitador, depende de prótese e as suas intermultidisciplinaridades. Considerando também padrões estéticos importantes para a autoestima do paciente. Esses cuidados refletem na saúde plena do paciente, ou seja, há um ganho físico, social, mental, não é verdade? Fantástico. Tu tocaste num ponto extremamente importante. Claro que a nossa filosofia da reabilitação oral, ela tem um foco essencialmente na função. Né? Nós temos que devolver função para o paciente. Sim. Mas nós entendemos que a função faz a forma e a forma faz a estética. Hoje faz parte do conjunto, né? É um conjunto. É um conjunto onde a estética, talvez não menos importante, né? E hoje, com a mídia, os pacientes têm uma ânsia por procedimentos estéticos, a procura do reabilitador ou do especialista na área de prótese é muito importante para que você possa solucionar sem estereótipos, isso é importante que seja dito, claro. Né? Muitos pacientes nos procuram com estereótipos formados, mas cabe ao reabilitador, ao protesista, analisar, né? cada caso, né? Sem sombra de dúvidas. Bem, você nos apresentou um panorama geral do que trata a reabilitação oral. Vamos elucidar agora sobre o tratamento da prótese na prática. Na prática, a prótese, ela depende de cada situação clínica. Da perda de estrutura dentária, onde por procedimentos de adição vai se restabelecer ou vai se completar o que está faltando. Mas de uma forma mais leiga, a especialidade da prótese, ela depende de vários fatores e trata de uma infinita gama de pacientes. Desde a perda de um elemento unitário, de um único dente, de vários dentes, ou até mesmo de todos os dentes que os pacientes vão para o tratamento mais convencional, ou a mãe de todas as próteses, que seriam as próteses totais, as chamadas dentaduras, que infelizmente ainda, com toda essa tecnologia, com toda essa quantidade de pesquisas, é enorme a quantidade de pessoas edentadas no Brasil. Né? Então, realmente, de uma certa forma, existe uma falsa ideia, né, de existe que essa realidade. Muito. E pelo contrário, está aumentando cada vez mais. Né? Nós temos trabalhos de pesquisa mostrando o censo de uma população até 2040, que o índice de pacientes dentados está aumentando absurdamente. Isso não depende de uma política de saúde, mas principalmente de uma política de educação. Infelizmente, no Brasil, você gasta milhões para se tratar a doença e muito pouco dinheiro para se prevenir a doença. Essa é uma triste realidade. Então, em síntese, a prótese dentária, ela é responsável pela substituição dos dentes perdidos, né? Devolvendo o equilíbrio mastigatório, não é, doutor? Perfeito. A melhora na fala também. E melhora a qualidade de vida do paciente através de dentes bonitos, né? Hoje isso está muito em voga, essa palavra. Se chama inclusão social. E um paciente reabilitado, né, é um fator de inclusão social. O simples ato de se estar esteticamente agradável, de ter uma função adequada para as suas funções sociais, o hábito de sorrir, deglutir e mastigar, isso é muito importante. A melhora na aparência, né, é muito importante
para a saúde psicológica do paciente, sem, né, sombra de dúvida. Em primeiro lugar, além da física. Do ponto de vista de trabalho hoje, pessoas esteticamente mais saudáveis. Tem mais oportunidades. Mais oportunidades. Isso é uma realidade, né? Doutor, agora vamos falar sobre a reabilitação do ponto de vista totalmente estético. Quais são suas considerações a esse respeito? Nós reabilitadores temos uma preocupação muito grande em relação à demanda desse tipo de trabalho. Existe, infelizmente, hoje, um sobretratamento. Muitos pacientes nos procuram diariamente. Diariamente, muitos dos pacientes nos procuram por uma melhora estética. O X da questão é avaliar se esse paciente realmente necessita de tratamentos invasivos. Porque toda a área de prótese, ela depende de um tratamento invasivo. Hoje se ouve-se falar muito de tratamentos minimamente invasivos, mas embora minimamente invasivos, significa que existe, na maioria dos casos, a necessidade de uma intervenção, de desgaste de estrutura dental. E que, infelizmente, uma vez desgastada essa estrutura dental, não volta mais ao normal. Isso precisa ser muito bem frisado. Então, muitos pacientes chegam, nos procuram com um estereótipo de que querem se sentir mais belos. Sim. Né? Onde procedimentos não estão indicados. Que talvez uma simples profilaxia, um simples tratamento de clareamento solucionaria de uma forma extremamente, minimamente invasiva. Procedimentos mais estéticos que dependem de trabalhos reabilitadores com prótese, né, é necessário um exame extremamente cauteloso para ver se isso está adequado para esse tipo de paciente. Uma avaliação profunda. Uma avaliação profunda, até porque hoje a grande maioria desses pacientes são pacientes jovens, pacientes de 15, 16, 17 anos de idade que nos procuram por um anseio estético. Sim. E todos esses trabalhos, né, se nós formos pensar do ponto de vista de literatura, esses trabalhos existem prazos de validade por uma série de fatores. Hoje, como a medicina nos favorece uma qualidade de vida para que nós possamos viver com qualidade até os 80, 90, 100 anos de vida, é importante que nós levamos em consideração isso, a possibilidade de troca desses trabalhos durante a vida desse paciente. Isso deve ser levado em consideração. O aumento da expectativa de vida, né, e envelhecimento do ser humano, um jovem de 16, 18 anos desgastar os seus dentes tão precocemente, pode incorrer em sérias consequências. Né? Perfeito. Até porque nós temos alteração na estrutura. Na estrutura natural. Na estrutura natural dos dentes. Né? E uma vez desgastado... Muito sério, doutor. Realmente muito sério. Infelizmente... Atualmente, nós tratamos muitos pacientes que vêm de uma odontologia antiga, de uma odontologia extremamente invasiva. Mas, para nossa preocupação hoje, nós já estamos tratando pacientes, retrabalhos de pacientes que vêm de uma odontologia minimamente invasiva, que, de uma certa forma, não teria indicação adequada para isso. E é preciso considerar todos os aspectos, enfatizar muitíssimo com a comunidade que não se trata de um procedimento meramente estético, né? E sim um procedimento invasivo. Perfeito. Não é, doutor? E que pode trazer sérias consequências para quem o adota. Né? Infelizmente, muitos profissionais colocam o fator financeiro no meio. Isso é muito triste. E deveria ser colocado, de uma certa forma, como último fator. Que tenha uma indicação correta para isso. Sim. Como na vida, tudo tem vantagens e desvantagens. Numa filosofia de tratamento reabilitador, isso deve ser levado em consideração. Claro. É óbvio que nós vamos obter vantagens, mas também nós podemos ter uma série de desvantagens. E deve-se considerar também a durabilidade, a segurança do tratamento. Perfeito. A idade do paciente, conforme você bem ponderou, que é preponderante para um tratamento mais definitivo. Não é? Uma das coisas muito importantes que os pacientes precisam saber é da possibilidade de intercorrências. Essas intercorrências podem ser soltar, quebrar, infiltrar, né? E que muitas dessas intercorrências, para que sejam solucionadas, precisam de procedimentos mais invasivos. Exato. Ou seja, é uma sequência de passos que muitas vezes pode levar aos pacientes à perda precoce da estrutura dentária.
Isso é bastante preocupante. Muito. Muito preocupante. E também tem que ter uma consciência, uma maturidade para a manutenção de todo e qualquer procedimento. Como tudo na vida, todo o procedimento, embora extremamente bem planejado, nós só vamos ter uma longevidade adequada à medida que seja dada a manutenção. É falsa a ideia daqueles pacientes que fazem um procedimento e não precisa mais voltar ao profissional. Tá? Eu costumo dizer para os meus alunos, para os meus pacientes, que você pode comprar numa Ferrari, um automóvel de altíssima tecnologia, mas se esse automóvel não tiver as suas manutenções calibradas, ele vai falhar como um automóvel simples. Exato. E qual a indicação correta para a colocação de facetas? Você já adiantou bastante aqui sobre esse assunto, pois verifica-se muitas pessoas circulando em nosso meio com facetas, né? Existe um padrão estabelecido de necessidade? Do ponto de vista de literatura científica, existe. As facetas são indicadas principalmente quando existe necessidade da forma da estrutura dentária. Principalmente quando for para modificação da forma da estrutura dentária. Certo? Certo. Só que antes de nós chegarmos a esse procedimento, que eu repito que de uma certa forma é invasivo, nós temos procedimentos mais simples e de fácil reparo para que possa ser modificada essa forma. Então, diferentes técnicas, vários métodos que não... Perfeito. Tão invasivo. Não tão invasivos, né? Claro, cada um com as suas vantagens e cada um com as suas desvantagens. Né? Estruturas dentárias que nós chamamos que apresentam um substrato mais escuro em função de um trauma, muitas vezes, pela pouca espessura desse procedimento, não consegue se mascarar essa cor escura. E isso gera um problema para os pacientes. Sim. Né? Então, mais uma vez eu volto a frisar que a seleção do caso, o planejamento, a execução minuciosa e principalmente a manutenção que cabe ao profissional determinar se de 6 em 6 meses, se de 8 em 8 meses, se de ano em ano, que os pacientes devem voltar para uma revisão cautelosa. E, sobretudo, procurar um profissional especializado. Né? Sempre. Recomendado na área. O que seria um profissional recomendado? Talvez não aquele profissional que viva de marketing. Não. Que tenha uma sólida formação. A formação profissional, o tempo, não tanto pela graduação, mas escolas de pós-graduação, né? Que tenha um foco com professores intelectualmente honestos. Essa palavra é muito importante. Professores intelectualmente honestos, que queiram ensinar os seus alunos com uma educação continuada, isso é muito importante. Perfeito, doutor. Doutor Henrique, na condição de docente do curso de odontologia da UFSM, na condição de mestre e de doutor em reabilitação oral, eu gostaria que você deixasse suas orientações finais, né, bem como possíveis alertas sobre esses assuntos tão importantes e relevantes que estamos tratando aqui para contribuir com o nosso telespectador. Eu volto a frisar, Giovana, que a educação continuada é a palavra-chave. Né? Infelizmente, muitos profissionais se formam e não fazem mais cursos, não buscam essa atualização. Hoje a ciência, ela tem uma velocidade imensa. Muitos procedimentos que eram feitos ontem, talvez hoje nós já colocamos um ponto de interrogação. Sim. A vida é assim. Certo? Então, a educação continuada, estudo, supervisionada, atualizações, sempre é muito importante. Ninguém perde por estudar bastante. Né? Com isso, quem sai favorecido com tudo isso é essa enorme gama de pacientes que precisa de procedimentos para otimizar a sua função, para otimizar a sua autoestima e para que se torne um paciente que tenha um alto grau de integração social. Então fica aqui no jornal suas consideradas ponderações, né? Conhecimentos oriundos de uma carreira sólida, pautada na ética e grande responsabilidade. Né? É isso. Obrigada, doutor Henrique Olweg. Muito importante contar com seus esclarecimentos na sua especialidade em reabilitação oral, priorizando sempre a seriedade com que você conduz a sua trajetória, a sua profissão e o resultado eficaz e seguro
para os seus pacientes. Foi um imenso prazer recebê-lo aqui e o Giornale continua à sua disposição. Eu que agradeço a oportunidade. Muito obrigado. E na sequência, música no Giornale com a participação dos artistas Tony Guimarães e Osmar Fernandes. Volto já. A minha experiência com o aplicativo da Rede Super foi que eu moro ali perto do Rosário, vi um outdoor que falava sobre baixar o aplicativo e comprar. Nunca tinha comprado online em supermercado, mas de delivery de comida. Eu sempre chego meio cansado do trabalho e, na verdade, eu sou meio preguiçoso também pra fazer compras e tudo mais. Pra quem quer essa comodidade, é muito prático. Eu super indico o aplicativo, acho que você deveria baixar e pelo menos ter uma experiência de ir no mercado de uma forma diferente, de uma forma virtual. Multirural Agrocerealista Ferigolo, há 22 anos empreendendo com força no segmento do agronegócio no estado do Rio Grande do Sul. Empresa tradicional com sede em Nova Palma, especializada no comércio de produtos agrícolas, assistência técnica e projetos para custeio e investimento. Distribuidora oficial Bayer Crop Science e Calcários DB. Recebemos grãos para armazenagem e comercialização nas unidades de Nova Palma, Júlio de Castilhos, Quevedos e, em breve, em São Cepé. A Multirural caminha lado a lado com o produtor rural, propiciando rentabilidade em todos os ciclos da sua lavoura, através de soluções, orientações e produtos com qualidade comprovada. Multirural Agrocerealista Ferigolo. Benefícios em todos os campos. Olá, eu sou Rochelle Oliveira, diretora das lojas Shelly Mavi e franquia Luz da Lua Santa Maria. Estou aqui no endereço da Shelly Mavi, na Presidente Vargas, esquina com a Serafim Valando. E convido vocês para conhecer a cartela de cores da coleção Primavera-Verão 2023. Eu vou mostrar uma tendência de cores neon. Essa coleção, este ano, vai ser com cores abertas, vivas e extremamente colorido. Aqui a gente tem uma parte da coleção que está chegando e eu quero mostrar uma tendência muito forte que vai ser os escarpins em tons neon. São saltos confortáveis e estilosos, como o azul bique neon que a gente tem aqui, amarelo lima, todos em salto padrão conforto. A gente tem muito cuidado para trabalhar toda a linha conforto para as nossas clientes. Então também tem esse o lima, tem uma tendência de neutralização em meio ao neon, porque a confecção também vai se apresentar muito colorida. Então, quem não gosta de ousar nas cores, neutraliza com off-white, que é uma tendência em todas as estações. E o rosa pink, que é a cor mais forte que vai se apresentar na estação. O rosa pink, ele vai vir forte, não só no esmalte, mas no calçado e na confecção. E a outra proposta que a gente tem aqui é o laranja. E para quem não gosta do salto ou não curte o salto, enfim, por patologias ou até mesmo por gosto, a gente apresenta os slippers nas mesmas combinações de cores. O slipper o laranja, também tem slipper com bastante correntes e detalhes valorizando o calçado no pink, que é a cor mais favorecida na estação, e as cores neutras, né? A gente neutraliza sempre no off-white ou no branco, que são cores que a gente tem para apresentar para vocês. Então hoje eu apresentei para vocês um pouquinho da coleção Primavera-Verão 2023 Shelly Mavi Luz da Lua Santa Maria. Por que você se cuida? Para viver aquele horizonte que faz bem aos olhos e ao seu coração? Para abraçar forte um dos amores da sua vida? Para mostrar que o tempo não apaga o seu talento. Para sentir a emoção na pele. Para tocar o paraíso ou fazer nada ao lado de quem é tudo. Cuidar da gente é uma das coisas mais importantes da nossa vida.
É o que nós da Unimed sempre fazemos. Cuidamos do Chico, da Cláudia. Cuidamos de todos a cada dia melhor. Com os braços abertos para a medicina do futuro. Para preservar o bem mais precioso, que é a sua saúde. E quer saber? A gente ama fazer isso. Cuidar bem de ti, todos os dias, há 50 anos. Eu sou Elizabeth Flores, esta é a nossa loja Cibrama, dentro do complexo Astrogildo de Azevedo, e estamos aqui desde 2011, prestando um serviço inicialmente ao hospital, com uma moda dia a dia, com a nossa linha noite, linha lingerie, e com o tempo nós agregamos uma outra loja multimarcas junto a essa. E hoje eu tenho o prazer de apresentar a vocês duas clientes tradicionais da nossa loja, que são Denise e Ângela. Gente, eu sou suspeita de falar, eu adoro a Cibrama. Venho aqui sempre com moda atualizada, gente fantástica para atender, tirar as nossas dúvidas. Realmente a Cibrama é uma loja à frente do seu tempo. É tudo de bom. Venho para cá também conhecer a Cibrama. A Cibrama é uma loja tradicional aqui de Santa Maria e desde a inauguração da Policlínica Provedor Wilson Aita está conosco nesse empreendimento. É uma loja ótima de se comprar, o atendimento é exclusivo. Eu convido a todos para virem aqui conhecer e fazer parte da clientela da Cibrama. E convidamos todos vocês a virem nos conhecer. Eu agradeço a todos vocês a preferência pela Cibrama, que está há 65 anos no mercado. Temos a nossa loja de acampamento, esquina Tuiuti, que é a mais antiga, e essa da Policlínica Wilson Aita, que hoje estamos apresentando a vocês com mais detalhes e com o depoimento dessas clientes maravilhosas. Muito obrigada. Oi, Volks! Bem-vindo à geração W do SUV. A geração de quem quer mais tecnologia e mais tempo com os amigos. A geração de quem quer mais liberdade. A geração de quem quer mais design, mais potência na subida e mais finais de semana. É a geração de quem quer tudo isso e muito mais. T-Cross, Taos e Nivus. Seu próximo SUV é mais que SUV. É SUVW. Volkswagen. Venha para a Black Friday da Companhia dos Bichos. Entre os dias 21 e 24 de novembro, nas 5 lojas da Companhia dos Bichos, você vai encontrar descontos de até 40% em diversos setores. E nos dias 25 e 26 de novembro, a Matriz na Bozano ficará aberta 24 horas para você aproveitar a explosão de descontos que vem por aí. Você não pode perder. Black Friday da Companhia dos Bichos. Nossa missão é fazer seu pet feliz. Bloco Cultura. Um convite. Norberto da Cas Lounge. Novo espaço para eventos. Tecnosom. Instalação de som e alarmes. Acessórios e looks M. Pilau. Vivacity Arquitetura e Albstro Gastronomia e Evento. Ando devagar, porque já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe só levo a certeza de que muito pouco eu sei. E eu nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder seguir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia,
Todo mundo chora, um dia a gente chega, no outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua própria história e cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder seguir, é preciso a chuva para florir. Me perguntes onde fica o alegreto, segue o rumo do teu próprio coração. Cruzarás pela estrada algum jinete e ouvirás toque de gaita e de violão. Pra quem chega de Rosário ao fim da tarde, ou quem vem de Uruguaiana de manhã, tem o sol como uma brasa que ainda arde, mergulhado no rio Ibirapuitã. Ouve o canto gaúcho brasileiro nessa terra que eu amei desde guri, flor de tula, camotim de mel campeiro, pedra moura das quebradas do Yanduí. Meu poncho em poncha, lonjuras batendo água, e as águas que eu trago nele eram pra mim asas de noite em meus ombros, ombreando casa longe das casas, ombreada barro e capim. Faz tempo que eu não emato meu poncho inteiro, nem abro as asas de noite pra um sol de abril. Faz muitos dias que eu venho bancando tino, nas quatro patas dos anjos fechando o frio. Troco um compasso de orelha a cada pisada, no mesmo tranco da voz aqui sem jargão, topa nas abas sombreiras que em outros ventos cantar a chuva de agosto que Deus mandou. Iniciamos o bloco Cultura de hoje com um pupurri orquestrado por Tony Guimarães e Osmar Fernandes. O cantor e compositor Tony Guimarães atua na carreira artística há 35 anos. Participou de vários festivais nativistas. Foi vocalista do grupo Vozes do Pampa por mais de 15 anos. Também integrou o grupo Piazitos do Fandango e Garotos do Sul. Foi um dos fundadores do grupo Porteira Gaúcha. Gravou 2 CDs. Atualmente segue carreira solo. Nesta edição, acompanhado pelo artista, o percussionista Osmar Fernandes. Um enorme prazer recebê-los aqui em nossos estúdios. Obrigada por prestigiarem o programa. Sejam muito bem-vindos ao Jornalho. O prazer é da gente, o prazer é nosso em vir através do teu convite. A minha carreira musical começou muito cedo, né? Porque meu tio foi músico do Luiz Carlos Borges, Ribamar Machado, que faleceu. E aí me inspirou, quando era piazote ainda, de ouvir ele nas rodas de música, cantando, tocando a música nativa. Então eu me apaixonei pela música nativista. E aí a gente começou, tipo uma brincadeira, começou a tocar e cantar, eu gostava muito de cantar. Mas aí fui vir a ser guitarrista do Voz do Pampa depois, né? Dos festivais, aí começou o festival, foi para um lado, a gente foi para o outro. Eu preferia música regionalista, música de baile, né? E aí anos depois eu vim a ser vocalista daí, né? Sim, é uma longa trajetória. É, meu sonho de cantor daí. Aí, como tu disse, Voz do Pampa por uns 15 anos, gravei 2 CDs com Voz do Pampa.
e Piazista do Fandango, Garoto do Sul e Porteira Gaúcha. E aí resolvi de fazer a minha carreira solo, como diz, né? Comecei a tocar em festas de brincadeira. Tudo foi brincadeira. E aí eu... Tudo começou de brincadeira. Começou a ganhar uma proporção maior, aí um contratava aqui, outro contratava ali. E aí, na verdade, eu tocava solito, né? Era só eu, ia lá, tocava as festas e acompanhava, por exemplo, um aniversário lá da Giovana, aniversário do fulano, eu ia lá e tocava. Aí começou a aparecer os restaurantes, os bares, e eu fui começar a me enfiar nos... Eu cantei muitos anos em grupo de dança também, né? Enarte, Fegarte. E aí a gente começou a tocar, então, nos festivais, nesses festival de tradicionalista. E você teve o estímulo da família, né? Isso, a minha família tem vários artistas. Na carreira artística. Tem vários artistas na minha família, graças a Deus. Então, acho que a veia musical veio daí, né? Então, eu... Aí, como a pergunta aquela dos bares, a gente tem que se adequar a novas questões, né? Sim. Então, na verdade, o seu perfil era essencialmente nativista, gaúcho, tradicionalista. E você, com o tempo, né, se adequou a outros estilos musicais. Outros estilos musicais. Porque o bar pede, né? Às vezes tu tá num bar, por mais que tu teve pilchado, que a gente está hoje aqui, aí o pessoal toca o Raul, toca a bandinha. E aí, então, o que, que a gente teve? A gente teve que estudar para poder... Claro. Para senão tu fica de fora. Acabou se adequando às demandas, né? Como tudo na vida, mercado. Se tu não se adequar, tu fica para trás. Mas isso é ótimo, né? Porque é muito desafiador e há um aperfeiçoamento aí na carreira artística, né? Que requer a carreira artística, atualizações constantes, exatamente. Não é verdade? Exatamente. E o Osmar Fernandes, concorda comigo que é necessário ter esse aperfeiçoamento na carreira artística? O que você considera a esse respeito? A música, a gente sabe que a música não tem limite e ela é universal. Como o Tony falou, num bar, a gente sabe que a maioria das vezes a gente está pilchado, caracterizando a nossa cultura, a nossa música, né? Mas as pessoas pedem, ou tocam Raul Seixas, uma bandinha, algum outro tipo de música, e a gente tem que saber. Um pagode, um pagode, um samba, tem que saber, tem que acompanhar. Quem tem talento já nasceu com o talento, vocês concordam? Exatamente. E para você também, tudo começou de brincadeira, né? Na verdade, eu já conhecia o Tony, entendeu? E uma turma de amigos lá na cidade de Agudo, eles tinham uma tradição de toda vez que, na troca de ano, no primeiro sábado do ano, eles se reuniam em uma propriedade às margens do Rio Jacuí. E em uma ocasião eu fui convidado. E a pessoa que me convidou disse assim: se tu tiver algum amigo que canta e toca, traz junto contigo. Aí eu lembrei do Tony, levei o Tony lá e chegamos lá. O Tony começou a cantar e tocar à beira do rio, no mato, um lugar na natureza assim, excepcional, né? Um lugar muito bonito. E lugar tinha inspirador, né? Inspirador. E tinha um instrumento de percussão lá dentro do carro e ninguém para tocar. E foi aí que eu peguei o instrumento de percussão e comecei a tentar acompanhar, porque eu já tinha alguma noção de música, porque eu já tinha estudado um pouco de violão e tal. E a partir daí eu fui aprendendo sozinho o legüero, o carrom, e aos pouquinhos fui aprendendo especialmente os ritmos gaúchos. E foi aperfeiçoando também. Aperfeiçoando, né? Exatamente. E vocês já percorreram alguns municípios do estado com as apresentações? Com o grupo Vozes do Pampa, acho que eu conheci o Rio Grande todo. Tocando em Santa Catarina, Paraná, Curitiba. A gente viajava muito, né? Com o grupo era muito famoso. Mas com a dupla, assim, com eu, o Osmar e o meu irmão Luiz Fernando Guimarães, a gente já foi para fora do estado, também até para fora do Brasil. Nós estivemos tocando lá em Arapeí, no Uruguai. Arapeí, no Uruguai. Águas Termas lá, então. Que a gente é um pessoal que sempre. Um lugar bonito. Sempre contrata a gente para acompanhar as excursões. Tem um pessoal de Caçapava que trabalha com viagens, nossa amiga Josi. E aí, aonde ela vai, ela leva o Tony Guimarães, o Osmar, para animar as festas e onde a pessoa fica. Essas viagens sempre agregam, né? E a gente conhece vários outros lugares, né? Graças a Deus. Então a gente teve a oportunidade de sair até para fora do Brasil já nessa. Ótimo, na carreira, são só bons acontecimentos, bons né? Bons em função da arte musical.
E você tem um CD, né, que está aí com previsão de lançamento. Nós queremos saber mais a respeito deste lançamento. Na verdade, esse CD já era para estar gravado, né? Mas quando ele já está até pago. Meu grande amigo Márcio Correia, um dos maiores produtores do nosso Rio Grande, aí, eu acho que até do Brasil, está entre os melhores. Já esteve aí aqui no jornal. Isso. Então, ele está com o Grupo Gauchismo e ele tem um estúdio. Então, eu já paguei tudo ao Márcio antes da pandemia. Só que... Ele é um grande profissional. Veio a pandemia e a gente não pôde nem tocar nos bares, sabe? O músico não podia tocar, não podia fazer nada. E aí eu resolvi dar um tempo. Nós acompanhamos esse momento. Então o Márcio ainda, toda hora que me enxerga, tu vai gravar, não vai gravar, tu vai gravar. E eu ainda tô, sabe, meio cestroso. Então agora, com certeza, esse ano que vai começar, eu quero começar como entrando no estúdio, gravando meu CD E quero que seja um CD para frente, um CD que tu possa estar num churrasco, bote ele ali, pra CD cima, da alegria. É alto astral. Um CD alto astral. Então é isso que eu tô querendo. Então vamos ficar na expectativa para lançarmos esse novo CD, se, né? Deus quiser. E já fica o convite para voltarem ao jornal e para lançarmos aqui, né? Com certeza, no programa vamos fazer um lançamento aí. O CD de Tony Guimarães. Com certeza, né? Vai ser um prazer para a gente vir aqui e fazer o lançamento aqui no teu programa. Muito obrigada. E Osmar Fernandes, você acompanha o Tony por aproximadamente 20 anos, né? Queremos saber como é para você acompanhar o Tony, né, nessa trajetória. Bem, eu assim, ó, eu sempre me considerei um coadjuvante do meu amigo Tony. Pelo tempo de música que ele tem, pela sabedoria e conhecimento, porque eu acompanho, eu vou, a maioria das vezes, nem sempre eu posso estar... É, pelo gosto que eu sempre tive pela música. Meu pai tocava instrumento musical, meu avô, e eu não me dediquei, na verdade, quando era mais moço, eu não me dediquei, porque tive muitas aulas de violão, mas acabei, na época, por questão de trabalho, trabalhava em Santa Maria, trabalhava em Porto Alegre, e eu acabei desistindo da música. Mas eu gosto muito de ouvir a música, a letra da música, a melodia da música. A música, para mim, ela pode ser uma música boa, nacional, gaúcha, internacional, um rock, um MPB e um samba. Sim. Independente do estilo de música. Mas ela tem que ter conteúdo, tem que ter letra. E aqui no Rio Grande do Sul tem uma quantidade muito grande de poetas com a capacidade também muito grande de escrever letras magníficas que acabam ficando aqui no Rio Grande do Sul e não tem espaço além fronteiras do estado. Sim. Por várias razões que a gente já sabe. Né? E além da letra, é uma melodia, né? Exatamente. Que encanta, né? Na verdade. Mas já estava no seu destino também essa trajetória, porque você também é oriundo de uma família de artistas, né? Tem muitos artistas na família. E deram seguimento, né? Já está no sangue. E para encerrar o nosso bate-papo e partirmos para a música, eu gostaria de saber o que mais inspira vocês nessa trajetória. O que me inspirou mesmo foi minha família, né? Como eu já te disse, meu pai, minha mãe. O meu pai era cantor de boate no Rio de Janeiro. Ele foi paraquedista e lá no Rio o pai cantava, tinha uma voz maravilhosa. Infelizmente nos deixou há pouco tempo. Mas a minha inspiração, assim, o que faz a gente continuar na vida, porque às vezes a música do artista não é fácil, sabe, né? Que às vezes o músico vai ali e tá aí, tu gasta um horror num violão, uns 6, 7 mil, um som. Aí chega lá o contratante que te paga um pouquinho. Mas isso não interessa. O que interessa, a inspiração da gente é ver o público feliz com a gente. O público cantando, brincando, a gente levando alegria através da nossa música. Eu gosto de fazer muito também, não que a gente vá querer se engrandecer sobre isso, mas caridades a gente toca. Sim. Tocamos no IC para as crianças do câncer, a gente toca... nos asilos, para os velhinhos. Essa solidariedade é importante. E isso aí é muito gratificante para a gente saber que existe em Santa Maria não sei quantos mil músicos e poucos vão lá dar um pouquinho do seu talento, do seu dom que Deus deu para alegrar aquelas criaturas que estão lá, aquelas crianças, aqueles velhinhos. Precisando, né, de alegria. Então, né? Essa é a minha inspiração. De esperança. Aonde precisarem do Tony, do Osmar, do Luiz Fernando Guimarães, para a gente fazer esses beneficentes, essas coisas aí. De esse solidariedade. Gesto, pode, né, contar com a gente. Filosofia. Inclusive, tu, se tu quiser fazer alguma Muito coisa obrigada. A respeito disso, pode. Então, essa é a inspiração da gente, né? A gente vive para isso aí, né? A gente vive... Porque vive a música. O momento que o artista perder aquele friozinho que dá na barriga, tu pode parar.
Porque aí tu não tem mais, não tá mais, não tem mais emoção valendo a pena. Para ir em frente. É a mesma coisa o frio que a gente teve de vir gravar aqui. Tu sabe que a gente, se errar, volta, né? Mas é uma emoção a gente estar na frente das câmeras. Realmente. E aí, é a emoção do artista. Eu admiro até os artistas todos que gravam novelas e coisa, porque imagina, são centenas de câmeras, né? E de profissionais envolvidos. E tu e a tua equipe que são de parabéns pelo belíssimo trabalho que fazem. A apresentação muito bonita, muito... A dicção muito boa também. Então, é isso aí que a gente... Muito obrigada, é para vocês. Agradecer. E como está a agenda dos próximos shows? Graças a Deus está bastante. Agenda cheia. Tem bastante. E agora, a parte que chega do Natal, o Ano Novo, ela fica melhor ainda, né? Graças a Deus, a gente Sim, tem... Sim, é o período do ano, né? É. Mais favorável. Tem semana que a gente chega a ter 4, 5 eventos junto. Então, graças a Deus, a gente consegue se adequar, né? Eu ainda tenho um outro serviço, que sou chaveiro também, né? Exatamente. Além da música, eu vivo de chave também, fazendo chave. Abrindo e fechando portas. O Osmar conseguiu se aposentar também, mas tem um outro ramo também na aí, que ele pode falar se ele quiser. Isso é uma segurança, né? É importante. Então, é isso aí, a gente, graças a Deus. Que bom, e nós queremos que o artista seja mais valorizado, né? Estamos batalhando por isso. E é verdade, é isso aí que a gente quer. Então, vamos desejar que vocês continuem, né, enfrentando a carreira artística, né, da melhor forma, levando alegria para as pessoas, para os eventos, né, familiares, para tantas famílias, né, alegrando tantas famílias, alegrando eventos corporativos. Verdade, né, sempre. Alegrando festas, bailes, né, e que possam levar sempre a melodia, a emoção, a profundidade da letra, né, e da melodia, que ela realmente nos emociona. Para quem aprecia uma boa música, a música, ela é emocionante, ela é contagiante. Verdade. Falou tudo agora, que é isso que motiva a gente a continuar tocando. Isso aí. Então nós vamos encerrar o Jornale com mais um pupurri, né? Agora o estilo musical vai ser nativista? Vaneira. Tradicionalista? Isso. Mas antes disso, eu quero agradecer a presença de vocês, né? A talentosa participação aqui no Jornale, a gentil presença, foi um privilégio tê-los aqui. Obrigado. E voltem sempre. Obrigado, a gente que agradece e parabéns mais uma vez pelo teu programa. E a gente está sempre às ordens, e o nosso CD, quando sair, a gente vai com certeza vir lançar aqui. Muito obrigada. E é no ritmo de Tony Guimarães e de Osmar Fernandes que vamos encerrar esta edição do Jornal. A você que nos acompanha semanalmente, obrigada pela sua audiência, obrigada aos patrocinadores e apoiadores. Até a próxima edição. Vamos embora então, numa maneira. Deixamos um gaiteiro, gaiteiro, velho. Como não temos gaiteiro, vai, legoeiro, velho. Enxucra bailanda de fundo de campo, o fole e o tranco vão acolheirados. O índio bombeia pro taco da bota, e o destino galopa num sonho aporreado. Polvadeira levanta entre o sarandeio, e é lindo rodeio de chinas bonitas. Quem tem lida dura e a ideia madura, um trago de pura alma palpita. Atavico, sorongo de chão batido, chucrismo curtido lá, arca do tempo, e faz invernadas de ânsias perdidas, e ensina a vida no longo do vento. É na vaneira que eu vou pra sala e sapateio na madrugada. Sou da fronteira, nasci campeiro, sou bom de dança, sou fandangueiro. Esta maneira tem o jeitão desta terra, tem a gingada morena nas manhãs de primavera. Essa maneira tem o jeitão dessa terra, tem a gingada morena nas manhãs de primavera. Você assistiu Jornale Giovana Felice. Oferecimento: Complexo Hospitalar Astrogildo de Azevedo.
Companhia dos Bichos, Unimed Santa Maria, Zana, Pampeiro Volkswagen, Rede Super e Multirural Agro Cerealista Ferigolo.